tirar. Bota naquele tacho ali, ó. Tudo são sementes que a gente tem que catar, não pode perder a oportunidade, né? Que tem muita gente que almeja ter uma riqueza dessa aqui. Tá aí, gente, a mais a semente de acariotas que foi tirada no chão. Tem muitíssima semente aqui, gente. Eu vou ficar aqui o dia inteiro. Eu cato semente o dia inteiro. Ok? Então tá aí mais um vídeo pra vocês. E continua nos acompanhando o nosso trabalho. Ok, gente? E, com certeza, você tendo um objetivo, você vai conseguir conquistar. Ok? Tudo precisando ter fé e esperança. Toda mudança é difícil. E às vezes custa caro, mas se for uma mudança positiva, no final vai valer a pena. Tudo que nós estamos fazendo vale a pena no futuro. Só acreditar. Um abraço.